Oi, flamingos! Tudo bem com vocês? Meu nome é Júlia e sejam bem-vindos para mais um vídeo do meu canal. Bom, gente, eu estou aqui no The Sims para fazer um vídeo muito legal, que vou aqui estar fazendo uma sim por enquete, gente, isso mesmo. Então, caso você ainda não sabe onde que eu fiz essas enquetes e tals, eu fiz lá no meu Instagram, que é gilflamingos_yt. Vai estar aqui embaixo na descrição e também vai estar aparecendo aqui na tela, gente. Me sigam lá, porque eu sempre tô interagindo com as pessoas e tal, gente. Então, né, eu botei lá nos stories enquetes e vocês foram escolhendo, né, as coisas. Então, eu tô fazendo aqui a voz por cima, porque o vídeo acabou ficando longo até demais, gente. Enfim, né, ali eu botei o nome dela de Jurema Linda. Mas antes de começar a fazer ela mesmo, né, reformar ela mesmo, eu vou deixando seu super like, flamingás, pra se inscrever no canal e bora lá! Bom, gente, a primeira enquete aqui foi perguntando se ela iria ser adulta ou adolescente. E a maioria aqui escolheu adolescente, com 79%. Então, coloquei aqui ela como uma sim adolescente. Bom, gente, a próxima enquete aqui foi perguntando se ela teria mais estilo estético ou Tumblr. Então, a maioria do povo escolheu a estética, com 60%. Então, eu vou tentar aqui fazer uma sim estética. Então, pra começar mesmo a criar sim, eu perguntei, né, eu dei 3 opções aqui de cor do olho: castanho claro, azul ou verde. Então, o azul venceu com 548 votos, gente. Aí eu também perguntei como que iria ser a maquiagem da personagem. Se ia ser uma maquiagem simples ou uma maquiagem toda produzida. E aí, 70% escolheram aqui a maquiagem simples. Então eu fui procurando uns gloss aí. Tipo assim, gente, foi um pouquinho difícil de achar uns gloss, porque tinha bastante opção e alguns ficavam meio estranhos, entendeu, gente? Então eu fui procurando vários gloss, até que eu achei um bonitinho, né, gente? Mas aí pra vocês ainda tá parecendo que eu tô procurando. Sério, foi um pouquinho difícil, né? Porque eu ficava perdendo os gloss que eu tinha achado bonito. Enfim, gente, eu fui vendo aí como que ficaria o gloss. E aí, gente, quando eu realmente, né, achar o gloss, eu vou falar com vocês. Porque eu fiquei mudando bastante aí, como vocês podem ver, né, as cores também. Porque tinha alguns gloss que eram realistas, outros que pareciam, tipo, até cola. E aí eu peguei esse glossinho assim. Daí eu fui pra parte de blush. Eu queria um blush assim mais clarinho, sabe? Não aparecendo tanto blush. Então eu gostei bastante desse. Daí eu vim para a parte aqui de delineado, né, gente? E eu fui procurando, né? Eu puxei um pouquinho. Já peguei a sobrancelha, né, gente? Pra fazer uma maquiagem super bonita nela, gente, que ela merece. Daí, gente, eu já pulei pra parte do cabelo. Que no caso eu perguntei qual seria a cor do cabelo. E aí, gente, escolheram aqui que a cor do cabelo iria ser castanho claro. Então eu fui aqui procurando vários cabelos. Que sério, esse conteúdo personalizado que eu baixei tem cada cabelo maravilhoso, gente. Sério, meu Deus do céu, tá muito maravilhoso esse pack que eu baixei. Enfim, né, gente? Caso vocês queiram esse pack, eu vi no vídeo do YouTube que se tiver bastante comentário aqui embaixo, né, pedindo o pack, eu posso estar deixando aqui embaixo nos comentários, né, no comentário fixado, o link do vídeo que a menina disponibilizou, esse pack, que tem mais de 2.000 itens, gente. Aí depois eu fui mexer no olho, que eu tava achando meio estranho, né, o olho. Enfim, né, depois eu mudei pra essa cor aí que tava... Não é a cor, pra esse tipo de olho que ele tava mais realista, tava mais parecendo assim com um olho real, né? Daí eu fui procurando delineado, porque tava meio estranho, né, antes. Então fui procurando aí, que tem muito também, gente, eu acho muito lindo. Até que eu achei esse e eu quis ficar com esse. Daí eu fui mudar a cor da sobrancelha, né, gente? E também eu perguntei se ela ia ter sardo ou não. E falaram que... escolheram, né, que ia ter sarda. Também perguntei se ela iria usar óculos ou não. E a maioria escolheu que ela iria usar óculos. Então eu escolhi esse óculos que ficou... caiu super bem nela, né?
E eu também, gente, perguntei se ela iria usar acessórios, tipo brinco, argola, piercing, pulseira, algo, enfim, né, entre outros acessórios. E aí escolheram que iria sim, né, usar. Então, eu fiquei em dúvida aí dessas argolas, porque tinha uma que tava bonita, só que ela tava grande demais. Essa daí tava meio tudo pão. Daí depois eu fui escolher uma roupa pra ela, né? Porque eu tinha perguntado se preferiam ela com uma blusa ou com um top e escolheram top. E também eu perguntei se preferia ela com calça ou com short. E aí, short venceu. Depois eu fui mexer no tom de pele dela. Eu queria, assim, ela mais bronzeadinha. Daí eu tava procurando um cabelo, porque eu queria ver se tinha algum outro cabelo, né, pra eu usar nela, que ficaria mais bonito. Daí eu fui pra parte dos tênis, porque eu tinha perguntado se ela iria ter tênis de cano alto ou cano baixo. E a maioria escolheu cano alto. Mas então, gente, esse daqui foi o resultado da Sim. Espero que vocês tenham gostado, né? Eu achei que ela ficou super bonita, né? E no caso foram as pessoas lá do meu Instagram que escolheram como que ela ia ficar. Então esse daqui foi o resultado. Eu gostei bastante dela. Eu até usaria ela, gente. Mas enfim, foi esse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Um big beijo pra vocês e tchau, tchau!